foi, meu chapa? Bom, galera, parece que esse Chewbacca deu bastante azar pelo bug do jogo e a má renderização do PUBG novo estado. Como você pode ver, o abate foi simples e rápido, não teve dor. Porque o PUBG novo estado é o melhor jogo desse mundo. Indo na minha rota para mais uma final, vejo que o jogo está totalmente bugado e mal renderizado. Isso me dá uma grande vantagem estratégica. Não será preciso fazer uso de granadas estativas ou ter aquela péssima renderização, porque não tem nada renderizando ao longe. Ai ai, esse jogo realmente me ama. Porque claramente dá pra ver o cara ali. Ele jamais saberá que eu estou com essa vantagem. Veja que ele atira, se esforça, faz de tudo para me matar, mas não consegue. E eu tenho a clara visão dele. Então será que eu brinco com ele ou mato logo ele? Como vejo que o rapaz é um pro player, percebo logo que tenho que eliminá-lo. E a granada caiu perto de mim, eu percebi logo na hora. Rapaz, o maluco joga bem, viu? Mas jamais irá imaginar que eu tô tendo essa vantagem tática pelo jogo. Então foi só eliminá-lo. Veja que quase morri com a granada. Quase. Infelizmente ele acabou detonando meu carro e fiquei sem veículo para poder atropelar os próximos meliantes. A moto estava sem gasolina e enquanto eu lutio, lá avisto mais um meliante vindo. O jogo me ajudou muito e vocês vão ver agora a ótima trocação de snipers. É, filho, põe a cara pra morrer. É só um tiro, meu filho, não teve edição de corte nem nada, foi só apenas um tiro e eu matei. Infelizmente, a minha moto não tem mais gasolina e não poderá se apreciar aquela belíssima música. Então, galera, com a vitória garantida, eu espero que vocês se inscrevam no meu canal no YouTube. Dá essa força, essa moral pra esse noob aqui chegar a 1k de inscritos. Tamo junto, até a próxima!